Olá, eu sou Ana Beatriz Dias, professora de biologia e ciências na rede privada de ensino aqui do Rio de Janeiro. Eu sou formada em licenciatura em ciências biológicas pela UFRJ, que é a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Sou pós-graduada em biologia celular e molecular. E também agora eu sou mestranda em botânica pela UFRJ também, no Museu Nacional, e eu estou fazendo uma pós-graduação em educação especial. Pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Hoje eu queria falar um pouquinho sobre estratégias para o ensino de Histologia no Fundamental 2, que vai compreender do sexto ao nono ano. Quando esse aluno ele entra um pouquinho no ensino Fundamental 2, ele vai entender que tem vários professores, ele vai ter aquele susto, né, aquele receio de tantos professores que ele precisa é, compreender e entender. E ele vai perceber que existem muito mais matérias. E aí eu queria trazer um pouquinho desses recursos que já existem e de que forma a gente pode utilizar esses recursos em sala de aula, de que forma e como a gente pode utilizar essas estratégias. A introdução vai falar um pouquinho da citologia. A citologia é uma área fundamental da ciência e ela vai estudar as células que são as unidades básicas de todos os seres vivos. A gente compreende isso e a gente entende que esses alunos eles precisam compreender como essa citologia, como ela é a base de todas as outras disciplinas, para a gente abrir para sistemas, para a gente falar um pouquinho de anatomia de fisiologia. Então isso é importante. Introduzir o ensino de citologia para os estudantes do ensino fundamental 2 é uma oportunidade estimulante de despertar o interesse deles pela biologia e pelo funcionamento interno dos seres vivos. Então, desde o sexto até o nono ano, a gente vai introduzindo a base de ciências, né? Que agora, de acordo com a nova BNCC, também vai compreender assuntos de química e física. Mas a gente vai introduzindo alguns conceitos essenciais da biologia, para que quando esse aluno chegue lá no ensino médio, ele já tenha uma base completa. Porém, a gente tem que compreender também que nem todos os conteúdos são tão ilustrativos quanto a gente imagina. A gente entende essa questão da célula porque anos e anos nós estudamos sobre citologia, nós estudamos, nós visualizamos isso na prática. Mas aquele aluno de sexto ano da escola pública, aquele aluno de sexto ano de uma escola de bairro, às vezes ele não consegue ter contato com o microscópio e ele não vai entender tantos assuntos de citologia como aquele aluno que já está formado lá no. É, na faculdade, que já está dando aula, que já é professor, que já vem com os conceitos, com os termos técnicos. Então, a gente precisa levar esses recursos para a escola, a gente precisa levar esses recursos para a sala de aula, mas a gente tem que levar esses recursos com estratégia. Não adianta você pegar uma atividade isolada, botar no colo do aluno e falar: aqui, isso é uma célula. Não, você tem que ter uma estratégia. Como é que você vai levar? Como é que você vai ilustrar tudo isso? Então, é esse é o objetivo hoje. Eu vou mostrar diversos recursos que eu já utilizei em sala de aula, mas eu vou mostrar como a estratégia, qual foi a estratégia da utilização de cada recurso. Nessa etapa da educação, é essencial fornecer uma introdução acessível e envolvente à citologia, estimulando a curiosidade e entendimento dos estudantes sobre como as células desempenham um papel crucial em todos os processos biológicos. É mostrar para esse aluno que ele não vai estudar somente célula agora, que ele vai estudar célula agora, mas que esse estudo vai ser base para tudo o que ele vai introduzir na parte de biologia. E caso seja necessário, ele tende a retornar esse estudo da sociologia. Tudo bem? Então, é isso que nós vamos falar um pouquinho hoje. Aqui os objetivos que a gente tem que ter em mente quando a gente entra numa sala de aula para introduzir esse assunto de citologia. Nós vamos introduzir os alunos ao conceito de células como as unidades fundamentais da vida, permitindo-lhes entender como os organismos são formados e funcionam. Tá? É separar essa questão de cada célula, célula procarionte, célula eucarionte, é separar a questão das organelas, ele compreender que essa célula aqui, visualmente, ela é uma célula eucarionte vegetal, então eu preciso introduzir esses alunos esse conceito, e não introduzir somente é, cuspindo conhecimento, mas introduzir de uma maneira envolvente, introduzir de uma maneira que seja capaz que capte essa, essa essência desse estudo e que esse aluno lembre disso por resto da vida dele. Incentivar a curiosidade dos estudantes em relação ao mundo microscópico, principalmente porque tudo é muito pequeno, não dá para a gente ver a olho nu, então às vezes tudo se torna muito chato. Então, é incentivar essa curiosidade, é entender que a minha mão, ela é cheia de bactérias, bactérias vão fazer parte dessa histologia. Desenvolver habilidade de observação também. Aqui a gente vai falar um pouquinho da observação dessas células em relação à microscopia também. O estudo da citologia ele também vai envolver a questão do uso do microscópio. Então, a primeira estratégia aqui, o meu primeiro recurso que foi utilizado foram os modelos didáticos. E aí entra um parâmetro aqui. É muito mais fácil você chegar com uma célula, aquela célula que você comprou, aquela célula que você gastou mais de 200 reais, que foi feita por um professor, é muito mais simples você chegar com isso. Porém, é muito mais dinâmico eu construir esse modelo didático com os alunos. Vai ser muito mais marcante eu, em vez de usar o recurso isolado, eu fazer uma estratégia e montar esse recurso com os meus alunos, tá? Ao escolher modelos como aporte pedagógico, o professor tem a possibilidade de trabalhar a interatividade e raciocínio dos estudantes, exercitando a mente com uma forma lúdica de assimilar novos conhecimentos. Então aqui eu posso, em vez de introduzir e mostrar isso aqui é o núcleo, isso aqui é o retículo plasmático, a gente construir. E aqui eu tenho três formas de construir esses modelos. A primeira forma eu não sou tão fã, mas a gente utilizou porque era o recurso que tinha, né? Foi a partir de isopor. Aí eu tinha alguns tipos de isopor que foram utilizados em outro trabalho e sobraram. Então a gente utilizou, né? Mas a gente sabe que isopor polui muito, então não gosto de utilizar isso nas aulas de ciência, porque maquete depois é jogada fora. Então esse recurso, a única coisa boa é que eu ainda tenho ele. Então isso é muito bom, ficou como objeto de decoração, às vezes eu uso em algumas aulas. Então isso é muito legal. A gente basicamente é, levou cada aluno, levou alguma coisa que tinha retalhos, então a gente foi e conseguiu fazer essa célula, né? É uma célula animal aqui em azul. Agora, essa pequenininha aqui também é muito bonitinha, ela foi feita com é, massinha de modelar também. Às vezes não é tão barato, né? Dependendo da escola, do local, mas também é um recurso muito legal. Agora, outro recurso que eu gosto muito, que eu apoio 100%, é esse aqui com materiais recicláveis, tá? Esse aqui foi muito legal, essa célula vegetal. Ela tem uma base toda de papelão. E a gente pintou esse papelão, utilizou EVA também, né? Com alguns detalhes que a gente já tinha, alguns materiais que já tinham na escola. A única coisa que foi esse gelzinho aqui, que foi para formar o vacuno, né? Que esses alunos utilizaram. É, a moeba, mas não é a moeba o nome, é slime, né? Que eles chamam agora. Então eles botaram ali o slime que eles utilizavam e ficou com o vacu. Então é bem legal também que eles lembraram e como o vácuo foi super marcante, toda vez que eles pegavam o slime de novo, eles falavam que era vacuo. Ficou o nome slime vacuo. Então eles já sabem e eles descobriram também o que, que faz, as funções. Então foi bem divertido falar sobre isso. Essa aqui também, essa célula procarionte, também foi feita com materiais recicláveis e massinha. A gente teve um combo aqui. Por exemplo, esse material genético aqui, ele é de papel. Então, é basicamente um papel todo rabiscado, que eles colocaram por cima. Ficou bem bonito, é bem visual. A gente não precisa fazer também um recurso muito grande, só um recurso pequeno que a gente pode utilizar. A gente faz muito esses modelos para as feiras de ciência, né? E esse último aqui, que é o que eu mais gosto... Ele foi inteiramente feito de material reciclável. Você pode perceber que não tem nenhum tipo de pintura. É só o material reciclável, a gente consegue ver e fica bem bonito visualmente. A gente fez um microscópio aqui e também a gente utilizou outro recurso que a gente vai ver mais adiante, que é a questão do lapbook, para mostrar um pouquinho da história e da função desse microscópio. Então, é bem visual, é bem bonitinho e a gente consegue ver aqui, ó, que esse microscópio, ele foi feito de amaciante. Então, um recurso que os alunos têm em casa, um recurso que a gente pode levar. Às vezes a gente ganha uma aula só fazendo nisso. Não falo perde, porque isso é conhecimento, isso é construção de conhecimento. Então, isso é muito importante para eles. O próximo aqui é um recurso muito, muito gostoso, muito bom de se ver, muito legal. Mas pode ser um pouquinho, é um custo muito alto. Então, às vezes, não é um recurso que você pode utilizar para qualquer turma. A estratégia que você tem que ter é: esse recurso aqui é muito bonito, deu certo para o meu colega professor, mas será que na minha turma posso utilizar? Será que eu posso adaptar ele para utilizar de outra forma? Então, essa é a estratégia que você tem que chegar em sala de aula. Esse aqui é o Cake Cell, então o nome já diz, são células de bolo. Nessa atividade, os alunos podem utilizar dos seus dotes culinários e da sua imaginação para a produção de células. Como esse aqui foi o trabalho é, final desses alunos, como se fosse um trabalho de conclusão da turma, é, valia ponto, então eles se esforçaram ainda mais. Só que eu não esperava tudo isso, né? Eu não esperava esses bolos lindos feitos por eles. E era, era uma, uma das, dos requisitos ser feito pelo aluno. Então eles não podiam mandar fazer, eles não podiam fazer essas coisas. Tinha que ser feito pelo aluno. E ficou muito bonito. Essa atividade aqui já foi com o nono ano. Aquelas outras atividades que a gente fez a princípio foi com o sexto ano. Essa aqui já foi com o nono ano. Mas você pode utilizar de forma diferente. Vou só mostrar um pouquinho como é que eles fizeram. Aqui, o primeiro bolo, nós temos uma célula vegetal e eles fizeram aqui. A estratégia deles foi realizar em é, pasta americana, bem legal também. Eles modelaram, tiraram foto da modelação da pasta americana, ficou bonitinho e eles tinham que explicar também sobre cada função de organela. Esse segundo aqui e o último, eles fizeram dessa mesma forma com o citoplasma, com a cauda e a membrana plasmática de canudinhos, né? Então foi bem legal e eles montaram aqui na hora esses três aqui montaram na hora mostrando, né? E vocês podem perceber que a estrutura de cada um é bem parecida, porque realmente os é, as organelas celulares elas vão ter estruturas parecidas, então eles pegaram coisas bem parecidas para tentar representar essas organelas. A ah, Bia, mas na minha turma não consigo fazer isso, mas acho uma atividade bem legal. Você pode adaptar fazendo o que? Existe o Candy Cell, onde a partir desses doces você consegue produzir também células assim. Fica bem legal para construção, fica bem legal porque não é um recurso que vai ser jogado fora, a gente vai utilizar, a gente vai consumir esse recurso. Então é bem legal para evitar esse esse desperdício às vezes de isopor de materiais que a gente não vai utilizar depois, então esse aqui também é bem legal. Mas eu ainda considero o custo muito alto, ainda acho que não dá para utilizar em todas as turmas. Aí a sua estratégia é: será que a minha turma consegue fazer isso? Será que eu posso adaptar? Será que eu posso levar alguns recursos também para é, diminuir esse impacto de compra e tudo mais? Então isso aqui também é bem legal para fazer ao final do ano, que foi aqui a estratégia que eu fiz, porque já foi é, café da manhã de despedida para todo mundo de final de ano. Próximo aqui vão ser os jogos de tabuleiro. Eu particularmente gosto muito de jogos de tabuleiro, ainda mais os jogos que são feitos para ensino de ciências, ensino de biologia. Os jogos eles podem atuar na produção e construção de conhecimentos. No desenvolvimento de outras habilidades cognitivas como lógica, a memorização, a atenção e a resolução de problemas, além de ressignificar valores e comportamentos. Aqui nós temos alguns exemplos de jogos que eles vão ser utilizados e já foram utilizados alguns eu já utilizei aqui em sala de aula e geram muita vantagem. Por quê? Eles são bem divertidos, são bem dinâmicos. A partir do momento que o aluno vai jogando, ele vai aprendendo alguns conceitos. Então, esse é o diferencial de eu pegar um jogo normal e introduzir ele em sala de aula, do que eu pegar um jogo que foi feito com propósito de ensino de ciências e biologia. Tá? Esses jogos aqui são feitos e eu coloquei algumas referências aqui para vocês tentarem procurarem depois, mas qualquer coisa eu posso disponibilizar o link. Esses jogos também eles têm uma característica bem legal, que é um print and play, que você imprime e você joga. Então, bem econômico, bem divertido. Esse primeiro aqui é o célula adentro, que é essa caixa aqui. É bem legal, feito pela galera da Fiocruz com a galera da Uf. É, esse é bem parecido com o detetive. Então basicamente nós vamos formar os detetives, os alunos vão ser os detetives né? e nós temos que entender o que está acontecendo, vai ser um jogo investigativo sobre os mistérios que estão acontecendo na célula e são vários casos. Compreende a citologia também, mas vai falar um pouquinho de fisiologia humana. Então é bem divertido e é bem legal porque nós temos dois perfis de alunos. Os alunos que vão muito bem em jogos cooperativos e os alunos que vão muito bem em jogos competitivos. Mas geralmente alguns alunos que vão nos jogos competitivos, eles é, vão muito além desse jogo. Às vezes a competitividade vai muito além. Então o ideal é inserir um jogo cooperativo para eles trabalharem em equipe. Esse aqui é um jogo cooperativo bem legal, dá muito certo, dá para a gente trabalhar com uma turma bem grande, qualquer coisa você pode fazer mesas, né? fazer núcleos de caso, cada mesa trabalha com um caso diferente e a mediação fica bem legal. Esse ampliando a célula também é bem divertido. A gente vai fazer uma trilha entre as organelas celulares. Trabalha bem esse assunto de organelas celulares com suas funções. É bem divertido para esses alunos. Esse trabalha muito bem no sexto ano. Foi feito pela galera do EduCAPS e é bem divertido também. O jogo perfil da célula, feito pela galera da UF. Esse perfil é muito bonitinho, é muito legal. É, e se assemelha ao jogo de perfil normal, né? A gente tem o perfil onde tem as cartas. Cada carta vai te dando dicas, conforme vai te dando dicas, vai avançando, né? E aí você vai tentando descobrir. Também é um jogo que pode ser denominado como cooperativo, mas você pode fazer a porção competitiva também. Esse aqui é o tabuleiro do jogo perfil. Então, nós temos início, né? Que vem aqui na membrana plasmática e a trilha que vai seguir nas organelas. Até o final aqui, que vai finalizar no núcleo. Então a trilha é bem legal aqui, o jogo é bem interativo, as ilustrações são muito bonitinhas e é bem interessante para trabalhar com esses alunos. Sexto, nono ano, que geralmente são ah, os locais que tem zoologia, são trabalhados de uma forma muito boa e muito tranquila. E o Cidade Célula, feito pela galera da UFRJ, que vai comparar as organelas celulares com trabalhadores de uma cidade. Então é bem legal também para interagir. Se a sua turma está com dificuldade de organelas celulares, que geralmente tem muita dificuldade, você pode levar esse jogo de tabuleiro. Ele não está aqui, mas ele é bem legal também, porque ele vai fazer essa conexão, essa correlação, então ele é bem divertido. É, eu também fiz um jogo, mas eu fiz um jogo para a galera do nono ano. É esse aqui, que o nome dele é Conquistando ATPs. Ele estava disponível, mas agora eu fiz uma versão digital dele, e aí eu vou falar um pouquinho da versão digital. Mas basicamente a gente tem aqui a célula né, no nosso tabuleiro. Dessa célula nós temos cada etapa vai vir com uma pergunta. Se esse meu aluno consegue responder a pergunta e colocar essa etapa no local certo, ele ganha um ATP. E aí esse é um jogo competitivo. Ganha o grupo que tiver mais ATPs. É claro, é né? competitivo na, na medida do possível, né? para não gerar intriga e briga entre os alunos. Agora vamos falar dos recursos digitais. O uso de tecnologia permite interações e entrega em qualquer lugar, a qualquer momento, com uma variedade de métodos para acomodar qualquer estilo de aprendizado. Os recursos digitais eles vieram para ficar. O problema é: nem toda escola demanda de recursos digitais. Então, a gente vai ter a estratégia de eu consigo levar isso para minha turma? Consigo levar isso para minha turma? E a gente vai adaptando ao formato que a nossa turma consegue receber. O primeiro é, foi um recurso que eu utilizei como estratégia para uma turma que estava com muito, muito uso de celular em sala de aula. Então esse era um dos problemas, foram um os problemas passados na reunião dos pais. Só que os pais não tinham tanto controle sobre isso e a turma também não respeitava tanto essa questão de guardar o celular em sala de aula. E aí eu utilizei isso aqui como forma de vamos ter um tempo para celular, não vamos ter um tempo para celular. Então eu utilizava mais recursos digitais para eles terem esse momento de vamos fazer com o uso de celular e depois guardar Agora é o momento de sala de aula completa e imersa esse aqui é o Merge Cube esse Merge Cubo é um papel que você vai formar um cubinho em 3D esse cubinho em 3D você pega o seu celular você entra num filtro no Instagram você vai apontar esse celular para o cubo e aí conforme você coloca o filtro certo você vai tendo uma célula eucarionte animal uma célula procarionte uma célula eucarionte vegetal você vai tendo vírus vai tendo coração então é bem legal para trabalhar também esses conceitos de citologia muito interessante agora outro jogo também bem legal esse eu trabalhei com nono ano apesar de ser em inglês foi bem legal essa dinâmica é o jogo Cell Defense esse jogo vai falar um pouquinho da membrana plasmática e como o nosso corpo ele consegue se proteger, as nossas células conseguem proteger a parte interior a partir da membrana plasmática. Então aí você vai a membrana plasmática ela vai sendo destruída e você vai tentando fornecer o que ela precisa. Então foi destruída, perdeu fosfolipídios. Vamos colocar fosfolipídios. Como é que eu coloco esses fosfolipídios? Aí tem que colocar na ordem certa. Ai meu Deus, está balançando muito, precisa de colesterol. Então a gente insere mais colesterol. Glicoproteínas, proteína de canal, tá precisando passar mais é, moléculas. E aí dá para trabalhar bastante a questão de transporte pela membrana também. Outro recurso muito legal são as ilustrações da Amoeba Sisters. Basicamente, são vídeos no YouTube que são um, irmãs amebas tinha completamente em inglês, mas agora tem um canal que ele é traduzido para o português. São animações bem curtinhas, bem bonitinhas, quando a gente pode, em vez de começar uma aula falando, você pode introduzir primeiro esse tema, você pode introduzir primeiro esse vídeo e depois você começa falando. Então é bem interessante. E a microscopia virtual, que é um site, que é um recurso, onde você vai utilizar esse microscópio virtual e é muito parecido com o microscópio. Para, para o aluno que nunca teve contato com o um microscópio normal, fica bem real essa imersão. Ele tem que arrastar a lâmina, tem que conectar tudo, tem que ligar a luz, aumentar a luz, diminuir a luz. Fica bem legal essa questão desse contato. O primeiro contato né, com o microscópio, apesar de ser virtual, vai ser um contato bem digno. Agora, outras estratégias que geralmente são muito utilizadas, mas que vão demandar aí esses recursos e como a gente pode aplicar para cada turma. Segundo Gaspar, as atividades práticas possibilitam que os alunos façam ligações entre o conhecimento científico com aspectos da sua vida cotidiana, o que acaba facilitando a compreensão do significado dos conteúdos. A experiência ela é muito utilizada como estratégia. Se bem que nesse ensino de histologia temos poucas experiências, mas a gente ainda pode falar um pouquinho sobre a questão de lavar as mãos, a gente pode falar sobre essa experiência aqui que eu adoro, que é a osmose na batata, que a gente aumenta a concentração de sal e a gente vê a saída de água, é bem legal. A questão do lapbook, book, que basicamente é um cartaz. Só que ele vai ser um cartaz mais interativo. Ele vai ser feito com a cartolina, que é de modo que ela consiga ficar em pé. E a gente vai colocando bolsos onde a gente pode tirar curiosidades, pode utilizar para contar histórias e tudo mais. Aqui a gente falou da história e da função do microscópio o quadro que também é um, é um recurso muito utilizado pelos professores mas às vezes utiliza tanto que às vezes não consegue fazer de outra forma então quando a aula está ficando muito monótona quando eu vejo que eu estou utilizando muito quadro eu utilizo outra estratégia para o meu quadro então em vez de fazer um quadro normal eu faço um quadro a partir de mapas mentais Principalmente para a gente revisar algum conteúdo, principalmente para a gente relembrar alguma coisa que eles deveriam ter aprendido nos anos anteriores, mas não lembram. Então eu vou utilizando essa estratégia e bem colorido, bem interativo com os alunos. Música também, música é uma estratégia que eu uso muito. Eu faço muitas paródias porque os alunos gostam muito e às vezes é uma paródia que dá para cantar rápido, dá para ter uma interação bem legal. Aqui eu tenho uma música sobre organelas, que é bem interessante, os alunos gostam, e eu disponibilizo nas redes sociais para isso. É, é bem comentado também. E as atividades complementares que o sexto ano, o sétimo ano e o oitavo ano adoram, que são a atividade de recorte colar. É claro que você tem esse recurso de recortar e colar, mas você tem que entender que às vezes tem uma turma que ela se sente um pouquinho mais adulta, então você não vai dar essa, esse recurso para eles, você vai dar um recurso diferente, porque se você introduzir esse recurso eles não vão gostar. Então a gente tem que ter essa estratégia de esse recurso eu consigo usar na minha, na minha turma na minha sala de aula, vai ter essa troca que eu gostaria que tivesse, porque a gente vai aprendendo isso ao longo do tempo. Eu vi que essa música da Organela eu tentei com três turmas diferentes. A turma do sexto ano gostou muito, uma turma do nono ano gostou bastante, a outra achou muito infantil, sendo que tinha a mesma idade do, da outra turma do nono ano. Então é a troca que a turma tem com você e às vezes você vai ter que ter a estratégia de utilizar outro recurso diferente. Vamos para a conclusão. A partir desse trabalho, observamos que o ensino de célula pode ser contextualizado, resultando em uma melhor aprendizagem quando este conteúdo é relacionado a outros temas biológicos e à sua vivência. Então, toda essa parte, todos esses recursos, o ensino de célula, ele precisa ser contextualizado com a vivência dos alunos. Não basta pegar um recurso e implementar de forma isolada. Ele precisa ser contextualizado. Para a prática docente, a busca por esses recursos para complementar as aulas foi um desafio enriquecedor, sempre é. A aplicação de atividades lúdicas em sala de aula incentiva o desenvolvimento do ensino e aprendizagem do estudante, o que acaba facilitando a participação deles nas aulas de ciências. Sobre a utilização de atividades lúdicas, jogos de perguntas e respostas, por exemplo, se torna um método proveitoso para o professor, fazendo com que o desempenho do aluno seja satisfatório. Então, é isso: chegar com um recurso e uma estratégia bem definida para você ter uma aula em que o conteúdo seja valorizado. Aqui estão algumas referências bibliográficas que eu utilizei nessa apresentação. E o um meu obrigada, principalmente ao Congresso Nacional de Citologia Genética pela oportunidade. Aqui está o meu e-mail para contato, caso você precisa falar alguma coisa.